Pessoal, obviamente, quando vir aqui a Porto de Galinhas, tem que visitar aqui o centrinho de Porto de Galinhas, né? Eu vou procurar mostrar rapidinho algumas opções aqui. Aqui não tem erro, qualquer hotel, qualquer lugar sai aqui no centrinho. Então eu vou mostrar um pouquinho para vocês aqui das lojas, fazer um videozinho curto aqui, só para vocês terem ideia das coisas aqui, beleza? Vamos acompanhar esse viagem. Aqui é legal, tem várias lojinhas de artesanato. Eu já comprei a minha parte. Vou mostrar essa lojinha aqui pra você ter uma ideia aqui dos coisinhas que eles vendem aqui, ó. Eles vendem essas galinhas aqui. Ó. Aqui pra vocês, meninas. Os meninos aqui, ó, chapéu. Olha só que lindo esse lustre. Coisa para as meninas. Olha aqui, ó. Verdadeiras obras de arte aqui, ó. Olha que barquinho mais bonito que o outro. Olha que legal essa placa, cantinho de churrasco. Maneiro, hein? Deixa eu levar uma. Isso aqui é talhado, ó. Os dois, né? É. Esse aqui é 13. 13? E aquele é 15. Uhum. Acho que o preto combina mais lá com a nossa. Olha esse coqueiro aqui. Qual? Esse aqui. Bonito. Não leva, ó, porque você prefere levar um grande ou dois pequenos? Que é o mesmo, ó, esse aqui é 13. Ó, 13. Tá. E esse daqui é 10, cara. Então vamos levar esses aí. Eu gostei desse. Aí fica uma dica de compra aqui na lojinha. Então vamos levar esses aí, gostei. Ó, comprei nesse Litoral Arts aqui. Aqui é uma igreja católica, ela tem o formato de um barquinho. Tendo uma missa nesse momento. Dá uma olhada aqui, galera, a quantidade de gente na minha vida. Pede balanço, meu amor. Me avise quando for a hora. Thank you.
Brownie do Sertão, quer conhecer? Beleza, hein? Tudo colorido. Umas vermelhas no fundo lá. Laranja. Quanto que é? 24. Ah, mas acho que esse é o preço, né? 25 já. O que é esse aqui? Esse é aquele saco de pôr nas costas. É ele, hein? Ó, ilha de Bali. Que maneiro, hein, cara? Linda, linda, linda decoração dessa loja. Ó. Legal. Ó, você quer o chapéu? Aham. Antigamente aqui dava pra sentar aqui na frente, era uma pracinha, agora eles fizeram mesinhas aqui na frente. E tem um Subway aqui, ó, pra quem gosta. Glorioso Clube Atlético Paranaense. Esse prato maravilhoso que é da Barca Cheira. Camarãozinho, arroz com castanha, uma saladinha. Maravilhoso. Fica aí mais uma dica pra tua viagem, ó. Bar Bacaxeira, restaurante Bacaxeira, aqui na vilinha de Porto de Galinhas. Você não pode deixar de visitar aqui, hein? Sim, ó, já. Ah, tinha uma foto tua aqui, ó. Olha, tem outro lá. Ó, piazão. Ó, oh, essa é grande. De coisa. Ó, oh, isso é legal, hein? Só que levar isso aí no avião. Essa 10? Não, dá uma olhada assim. Ah, entendi. Uhum. Tinha uns que era tipo um cofre dela assim, a galinha, mas acabou. Tá bom. Mas isso aqui é tipo galeteira. Aqui, né? Aqui é pra pôr guaraná. Guaraná. Obrigada. Achei muito legal.
é assim, ó, que terminamos o passeio, espero que você tenha curtido aí um pouquinho aqui a rua principal aqui da vilinha aqui de Porto Seguro, beleza? Então te espero numa próxima aventura e já sabe, né? Se inscreva no canal, dá um joinha e até a próxima. Até a próxima dica de turismo. Forte abraço!